Fala pessoal, bem-vindos mais uma vez ao nosso canal, por aqui Alisson Feitosa e dessa vez gravando o primeiro vídeo do ano, 2023, e a gente está aqui no Clube de Tiro Serigi, em Campo do Brito, Sergipe, para a nossa primeira etapa do Campeonato Sergipano de IPSC. Então vamos lá, vamos ver o que é que vai acontecer, vamos rodar as pistas. Hoje a gente está com equipamento diferente, eu vim disparar com o meu equipamento de defesa, arma de defesa, cinto de guarnição. Equipamento de defesa, vamos ver as pistas, atiradores, tudo que vai rolar na primeira etapa do Campeonato Sergipano de Tiro Prático e IPSC. Então aproveita também, já deixa seu like, se inscreve e ativa o sininho para receber conteúdo. Vamos lá? Pessoal, chegamos ao final de mais uma etapa do Campeonato Sergipano, nossa primeira etapa do Campeonato Sergipano de IPSC no Clube de Tiro Serigi. Fantástica a realização do evento, coordenação do evento por parte dos nossos amigos aqui do Clube Serigi. Nós tivemos 7 pistas, foi uma pista longa, 2 médias, 4 curtas, atletas de diversos estados prestigiando o evento, muito interessante, bem divertido de participar. E é isso, pessoal. A gente fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E a gente se encontra na próxima etapa do Campeonato Sergipano de IPSC. Beleza? Vamos lá!